Aqui nós estamos dentro da outra parte do Museu Arqueológico, que é uma área só de monumentos em relação a sepultamentos, sarcófagos, túmulos e coisas que envolvem o momento da morte, do enterro. Tem algumas Não, bem aqui é mais segurança. preservadas e outras menos preservadas. Mas também aqui no miolo aqui a gente tem boa parte de colunas. É estilo greco-romano, é o que parece. Muito bonito. Ó, como vocês veem, eles procuram representar a colocação para a exposição nos mesmos lugares de onde foram encontrados. Se é em cima, eles põem em cima, se é embaixo, eles põem embaixo. Aqui é do período helenístico. É, período helenístico. Antes ali parece ser o túmulo de Alexandre o Grande. Depois nós vamos passar lá de novo para mostrar. E aqui é bem bonito essa parte do centro.